algumas imagens aí aqui do Gramado Summit. Estou com o Marcos Rossi, que, enfim, organiza esse evento que é um sucesso neste ano de 2018, está recebendo por dia 2.500 pessoas. Conta um pouco mais o que é esse evento, Marcos. Primeiro, obrigado, Marcel. Cara, contar com a tua presença aqui de verdade é uma honra. Admiro muito o teu trabalho, sou teu fã. E aí, ter a oportunidade de saber que tu tá aqui preocupado com o ecossistema de startup é muito incrível. Basicamente, a Gramado Summit é o maior encontro de empreendedores digitais do Brasil hoje. A gente começou muito com a ideia de pegar pequenos players, caras que muitas vezes são código na frente de uma tela de um computador, uma vontade incrível de mudar o mundo, e colocar esses caras de frente com investidores, colocar esses caras de frente com o mercado, para quem sabe assim mudar o cenário econômico brasileiro através da inovação. Então aí, cara, usando 5.200 metros quadrados de área, mais de 130 startups, das quais 100 estão no seu estágio mais inicial. A gente trouxe 80 investidores de todo o país. Eu acredito que, se a gente somar os fundos individualmente, a gente deva ter R$1 bilhão em fundos circulando por aqui. Muito bom, muito bom. Marcos, aliás, muita gente, em especial jovem aqui no evento, empreendedores, mas a gente sabe que também muitos jovens querem sair do Brasil. Saiu uma pesquisa recente da Datafolha dizendo que mais de 60% dos jovens entre 18 e 24 anos, se pudessem, escolheriam o caminho do aeroporto em vez de ficar no Brasil. E aqui a gente vê o inverso, muita gente querendo investir no Brasil. Que mensagem de esperança tu pode dar pro pessoal, até com base nesse grande exemplo que o Gramado Summit está dando? Os gênios têm que ficar aqui. Para os gênios ficarem aqui, a gente tem que revelar esses gênios enquanto eles ainda estão na sua base. E é isso que a Gramado Summit faz. A gente começa a dar oportunidade enquanto o cara ainda está sonhando, mostrando que o sonhador encontrando um anjo, que é por isso que vem o termo investidor anjo, ele pode mudar o mundo. Só que para mudar o mundo, ele tem que começar mudando a sua comunidade, a sua cidade, o seu estado, o país e o mundo. Bacana, Marcos. Eu saio daqui mais motivado, mais esperançoso no futuro do Brasil, vendo todos esses exemplos e tendo assim a convicção de que o governo, se não atrapalhar, já faz grande coisa. E é isso que a gente defende, redução do tamanho do estado, para que quem empreende realmente possa fazer as suas grandes paixões, né? Que é aqui quem tem uma startup, quem está começando, quem está empreendendo, quem está arriscando, possa fazer com liberdade. Obrigado e parabéns, cara. Obrigado. Também um exemplo enorme para mim. Obrigado, de novo. Uma ótima excelente. Valeu.